Agora você me vê? Agora não vê mais. Mano, acho que eu vou jogar um Age mesmo. Mano, tá ligado? Quando você tá afim de jogar um jogo, mas parece que, mano, só vem uns carapão no time. Sem condição, mano. Extreme. Cara. Boa, tá bom. Mano, cê é louco. Os caras tem um Pidgeot e quem tá fidando nem é ele, mano. Ai, caralho. Nossa, tomei muito dano. TNT. Tilta o Pijas no teto. Ele já não tá tiltado não? Com essa gameplay aí. Beleza. A Evelyn ali me quebrou as pernas, hein? O que a Evelyn tá fazendo lá aquela hora, seu WW tinha dado TP bot esquisito. Às vezes ela imaginou que eu ia tentar solar a Lissandra, pô. A Evelyn pode vir aqui. Caralho, que atropelo, família. Como faz pra ser bom de Chaco? Ah, mano, não é que eu sou bom, é que eu tô contra o Pijas, né, rapaziada? Aí fica fácil. O Pijas, ele fortalece. Se tivesse de Amumu, eu tava fidado. Corri pra Evelyn. 3, 2, corri. Ih, tô vivo.
Joguei mal, não critei na Jinx. Tijas, você não pode fidar quando seu time é troll, véi. Tiltando as mini lendas. Tiltando meia linda, tá mexendo com um indivíduo de baixa periculosidade. Ó. Oh? E roubou. Que arrombado. Smite Gap. Oh shit! Mano, só dá GG, velho. Creme. Eu vou deitar na Alessandra e foda-se. Vou amassar o Pijas e foda-se. Vou bater um Chess aqui na fila, rapaziada. Na real, terminar de ver o Perrine.